dúvidas aqui. Eu vim aqui segunda-feira falar do convênio para vocês, ali na portaria. Após tiver a reunião, nós marcamos a Assembleia e decidimos o qual convênio que os trabalhadores querem. Aí, aqui tem o disse do disse, que o convênio já está aprovado, que já ferrou com um monte de trabalhador. Só vai ter algo aprovado do convênio médico após a decisão da Assembleia, que tudo aqui nós fazemos a Assembleia. E nós temos que ser claros aqui com as coisas. Não dá para viver aqui na lua de fofoca e de mentira. Nós vamos viver aqui com a realidade. Que tem fundo de garantia em atraso. Isso eu estou preocupado. Temos essa discussão aqui, que é uma discussão individual aqui do problema que vocês estão passando aqui na Lumine. Uma discussão que tem que ser feita com bastante clareza. O papel do sindicato, ele é um papel de representar os trabalhadores, jurídica e politicamente. O papel do sindicato, ele representa dessa forma os trabalhadores, desde que tenha uma categoria que esteja junto com o seu sindicato. Quando a gente ouve o alemão falar de luta, o Jamanta, né, com esse jeitão dele falar de luta, não é sair dando porrada por aí, né? A luta, ela é simbólica e ela pode acontecer num gesto de cruzar o braço. Porque quando o trabalhador cruza o braço, olha o que acontece, ó. As máquinas estão paradas. E muitas das vezes o patrão, que é surdo, que é muco, quando as máquinas estão batendo, porque ele está fazendo conta de quanto ele vai ganhar, ele passa a escutar a voz do trabalhador. A gente escuta o Jamanta falar de que aqui tem muito disse-me-disse, e o disse-me-disse, ele prejudica a transparência das coisas. Não é? Porque aqui pode ter pessoas que falam, não, o convênio médico para mim vai ficar bom porque vai ser de graça para mim, eu não tenho dependente. Não, mas para mim não vai ser porque eu tenho 3 filhos, vou ter que pagar e vai ficar mais caro. Então, se a gente não tiver uma consciência que o trabalhador, quando está dentro de uma fábrica e quando a pauta ela atinge todos vocês, existe uma necessidade de pensar de forma coletiva, não de forma individual. Só que aí inverter uma lógica que a gente aprende desde criança, eu falei isso muito lá no DIESE, a gente cresce estimulado a ser esperto, né? E não a ser inteligente. Eu vou fazer o que é melhor para o coletivo. Eu vou fazer o que é melhor para o grupo. A maioria aqui sempre vai decidir o que é melhor para todo mundo. Eu vou dar a minha maneira de conduzir as coisas. Mas tem que ser melhor para todos os trabalhadores. Os companheiros que concordam aqui com a proposta que foi colocada pela empresa que vieram apresentar aí, levanta a mão, por favor. Os companheiros que querem voltar a discutir, querem ouvir de novo, que venham apresentar um convênio e tenham uma proposta decente para os trabalhadores, para não voltar a discutir. Os companheiros que querem tomar essa atitude, levanta a mão, por favor. Bota a mão levantada aí.